Opa, Camila Rodrigues está comigo. O atendimento para quitação de dívidas municipais vai funcionar no sábado, viu? Também no sábado, né? E a Camila vai trazer mais detalhes para a gente. Ou seja, não tem desculpa para colocar as contas em dias, né, Camila? Exatamente, Oloares. Para o pessoal que está assistindo a gente, ó, o Refisca é o Programa de Recuperação de Crédito oferecido para pessoa jurídica ou física. Quem está na dívida ativa, quem não está, vai até o dia 15 de dezembro e é feito por meio de agendamento. Neste sábado, abriu aí uma agenda extra. Então, o pessoal que está interessado em quitar essas dívidas, IPTU, ITU, ITBI, vários impostos junto à prefeitura, qualquer dívida com a prefeitura, essa é a chance. Tem que entrar no site e fazer o agendamento. É preciso fazer o agendamento inclusive para este sábado. Principalmente para aquelas pessoas, né, Oloares, que trabalham a semana toda, que trabalha o dia todo também, não tem tempo de procurar a prefeitura para fazer o agendamento, não tem tempo de quitar essas dívidas durante os dias úteis, pode, então vai ter oportunidade para este sábado. Lembrando que quem paga à vista tem até 99% de desconto e também pode parcelar, não tem problema. O secretário de Finanças está aqui com a gente para falar um pouquinho mais sobre isso, que é o Vinícius Henrique Alves. Vinícius, explica para a gente então o que essa pessoa pode fazer. Ela primeiro precisa ali agendar pelo site. Esse é o primeiro passo? Boa tarde para você. Boa tarde a todos. Eu acho que o principal objetivo é esse. A população não pode deixar de aproveitar essa oportunidade, não pode perder essa oportunidade. Nosso serviço vai até a próxima sexta-feira, até dia 15 de dezembro, e é uma oportunidade única para regularizar os seus débitos, ficar em dia com o município de Goiânia e ainda ter desconto de juros e multas. Então o procedimento é entrar no site goiania.gov.br/refis2023, fazer o agendamento. Nós temos uma estrutura que foi muito pensado no mercado municipal da Rua 3 para melhor atender o nosso contribuinte. Porém, se ele optar por ser atendido em outras unidades do Atende Fácil espalhadas na Grande Goiânia, ele também tem essa opção. E aí, paralelo a isso, temos um plantão no sábado, justamente para levar mais comodidade para aquele trabalhador que durante o meio de semana, durante o expediente, não consegue ter uma elasticidade de horário, ele pode optar também agora por esse plantão no sábado. Então, atenção, população de Goiânia, não deixe de aproveitar essa oportunidade, uma oportunidade ímpar, que de um lado você fica regular com o município de Goiânia e de outro a gente tem um incremento de receita, que a gente possa reverter essa receita em benefício à população. Lembrando, pessoal de casa, Oloares, que no sábado o atendimento é das 8 da manhã até as 11h30, né? O dia normal, dia útil, é das 8 da manhã até as 5h30, mas precisa fazer o agendamento. Henrique, explica pra gente quais são as porcentagens de desconto, lembrando que são descontos em juros e multas, né? Isso mesmo, até 99% para quem optar pelo pagamento à vista, e aí esse desconto ele é gradual, depende da quantidade de parcelas que o contribuinte opte pelo parcelamento. Então 99% para a vista, e aí de 0 a 20 parcelas 80%, de 20 a 40 parcelas 60%, e aí depois quem optar por até 60 vezes, o desconto é somente de 40%. Então, ou seja, estamos incentivando aquele contribuinte que optar pelo pagamento mais à vista possível. Secretário, a gente é bom frisar também que depois do dia 15, aí não tem mais, porque é uma situação regida por lei, então não tem como mais dar desconto. Então quem perder esse prazo vai continuar com essa dívida e sem poder ter essa oportunidade de receber desconto em juros e multas. A partir do dia 15, a situação muda, porque além de poder ter uma possibilidade de desconto, passa a ter acréscimo de juros e multa caso ele permaneça inadimplente. Então olha só o tanto que muda. De um lado a gente tem possibilidade de desconto, mas depois do dia 15 vai ter acréscimo, vai ter aumento dessa dívida caso ele não consiga ficar em dia com o município de Goiânia. E por outro lado também, esse ano a gente tem um diferencial. Na verdade, dois diferenciais. O primeiro, o nosso mercado municipal da Rua 3, que está lá esperando você para ser atendido, que você, além de regularizar suas contas, acaba fomentando ali o comércio no mercado, levando uma lembrancinha, etc. E por outro, a redução temporária do ITBI. Então, aquele que adquiriu um imóvel nos últimos meses, nos últimos dias, que está com dificuldade em pagar o seu ITBI para transmitir esse imóvel para o seu nome, nós estamos com um desconto temporário durante o refis. Então, saiu de uma alíquota de 2% para 1,5%. E aí pode parecer pequeno esse desconto, mas não. Dependendo do valor do imóvel, esse desconto é muito expressivo, muito significativo. Então, volto a repetir, o cidadão goianiense não pode perder essa oportunidade, que ela é única, e a partir do dia 15 em diante, a realidade muda. Obrigada pela sua participação aqui, secretário de Finanças. Oloares, lembrando o pessoal, então, o primeiro passo é entrar no site da Prefeitura de Goiânia, goiania.gov.br, e fazer ali o agendamento, lembrando que há vagas ainda para este sábado. Volto com você. Obrigado, Camila. Obrigado aí pela informação, né? Se antecipar aí, né? Agendar, aproveitar o horário estendido também. Obrigado, Camila.